Ei, não viu o pisca ligado? Essa vaga é minha. Que absurdo. Eu tô aqui há mais de meia hora. A vaga, querida, é minha. Peraí, acho que você não entendeu, não. Tá vendo que eu tô com criança? Ué, cadê meu filho? Tá ali com o meu. Comendo biscoito. Que bobagem. Ai, meu Deus, olha, eu faço questão que você fique com a vaga. Não, a vaga é minha.